Teammates done in. They're returning to base. Quem não sabe que tem que dar esquiva, dá esquiva, mas como é que tá só aqui? Oi, Gogo. Oi, Gogo. Quem se vê que chegou tarde e não vê essa beleza? Não, não, é pra quem? Puta do mundo! Bem feito, aquele mano a ficar em cima, caralho! Escapei, morrer, fiz aquele finish que empurra lá embaixo.